is a single unique piece. And the custom shop only does special demands, special wishes. The whole process is quite the same as with the custom shop. So there's no production line. You will not see any production line. Yeah. So I guess you know this is the team. Shake it, baby. This was used for showroom purposes, but what we have here is stage. Check it out. Dê uma olhada. Todo essa sala aqui para shows, para eventos da Warwick é feito de bubinga. Tudo. So we are having bubinga beer also. Okay. But what I have to say, don't get me wrong, all our woods, even the woods used for the floor, is certified and legally harvested. So don't get me wrong. Yeah. Because bubinga is very, very I'm gonna make it clear. Rare wood, and we take, as I will tell you more about the ecological approach of Warwick later on. Okay. It's very important to us only to use sustainably harvested woods. Perfect. I will translate this. Ele falou que apesar disso, tudo bubinga, lá, cá, nos baixos, para Warwick é muito importante a parte de ecológica, né? O meio ambiente. Então, toda a madeira usada, tanto aqui quanto nos baixos, baixo, ao todas as madeiras usadas no baixo são certificadas, né? São ecologicamente colhidas, né? Derrubadas, é tudo de floresta controlada, né? E fazer uma companhia como essa na Alemanha é muito complicado. Tu não pode pegar madeira qualquer por aí e sair construindo baixo. Na Alemanha as coisas têm que ser, ó, tintim por tintim. A coisa é tão neurótica pela bubinga que a bateria é feita de bubinga. Olha, eu só posso dizer uma coisa, eu tô sendo recebido aqui como um rei, os caras estão me tratando super bem. Daqui a pouco nós vamos almoçar. E olha isso aqui, só para fazer promoção. Fantástico, né? Bubinga.